E a Cristal está lá agora e traz para a gente informações, porque só uma pista está liberada para o trânsito, hein? Situação complicada para o motorista, Cristal. De novo a cratera aí. Bom dia para você. Bom dia, Marcelo. Bom dia para o pessoal que está assistindo a gente em casa. Justamente, vocês estão podendo acompanhar aí na imagem como está o buraco aqui na BR-153. O trânsito já está bem intenso. Nós chegamos aqui há cerca de 10 minutos, Marcelo, e o trânsito já estava bem intenso. De alguns motoristas que ainda não sabem, né, dessa interdição, são duas pistas interditadas, apenas uma funcionando. O trânsito de carretas, Marcelo, é bem intenso. Eu conversei com um funcionário da Triunfo, que passou a noite aqui. Segundo ela, o trânsito durante a madrugada também foi intenso, foi até preocupante, né? Mas está tudo isolado, as duas pistas estão isoladas por conta dessa cratera que se abriu ontem. Como você diz, Marcelo, há duas semanas, nesse mesmo local, abriu um buraco também, que aí passou por obras e tudo mais, foi recuperado, a pista liberada. E aí, devido às fortes chuvas de ontem, esse buraco se abriu novamente. E, ó, segundo a funcionária que estava aqui, ela disse que ele é bem maior do que o primeiro, viu? O estrago foi bem maior do que o primeiro. Ontem, alguns funcionários tiveram aqui, né, para fazer uma avaliação preliminar, né? Uma equipe técnica teve aqui para fazer uma avaliação preliminar e dizem que se trata de uma acomodação do material utilizado dias atrás na recomposição do terrapleno danificado no dia 6. Também em decorrência, claro, das fortes chuvas que atingiram Goiânia e as cidades aqui em volta. Como eu disse, Marcelo, o trânsito já está intenso. Você que está em casa, que ainda não sai de casa e precisa pegar a BR-153 Goiânia sentido Aparecida, já vem preparado porque está intenso o trânsito aqui, principalmente carretas, Marcelo. É a revolta, né, de quem passa aí pelo local. Fico imaginando aqui, quem está saindo de casa, indo para o trabalho, quem está viajando pela BR-153, é uma das principais rodovias do país, corta o Brasil de norte a sul e passa por boa parte aqui no estado de Goiás, inclusive dentro da região metropolitana. Esse trecho, por exemplo, fica em Aparecida de Goiânia, ali perto do Country Club, o mesmo local que nós mostramos há duas semanas. Aí a pergunta que eu faço é a seguinte: a culpa é da chuva? Na minha opinião, não. Na minha opinião, a culpa é da incompetência de quem realizou os trabalhos aí há 15 dias atrás. Por quê? Foi um serviço mal feito. Se há duas semanas teve um reparo na BR-153, depois de uma cratera que, segundo a concessionária, foi aberta por conta da chuva, que mesmo há duas semanas atrás, eu também não acredito que a chuva tenha sido a principal causadora. A principal causadora é a falta de manutenção, é a falta de vistoria. Por quê? Problemas como esse podem ser evitados, Cristal. E aí a incompetência fez com que duas semanas depois essa cratera se abrisse novamente. Marcelo, deixa eu só mostrar um detalhe para vocês. Vou pedir o Sidney para me acompanhar aqui, ó. Vou dar a volta. A gente está mostrando aqui o buraco, né? Mas olha aqui, a gente vai. Olha o tanto que eu tô andando. Olha onde tem uma rachadura bem grande, Marcelo, né? Já isolada também. E olha só, essa rachadura começa aqui, né, no meio-fio. E vem aqui, Marcelo, se a gente observar bem, ela já está bem rente à pista que está liberada. Eu confesso que a hora que eu cheguei aqui, eu falei, meu Deus, essas carretas aí pesando toneladas passando. Se a gente observar, tá vendo que a rachadura, ela está bem rente. Ela vem e termina aqui, ó, bem rente à pista que está liberada. Os cones bem próximo. E aí vai até próximo ali, ó, do buraco, do final do buraco, aonde está bem abalado, onde a pista está bem abalada. A gente vê que tem essa parte oca aqui do asfalto, né? Então, assim, se nenhuma providência for tomada direitinho, Marcelo, com certeza as três pistas podem ser interditadas, né? Porque com essa rachadura e previsão de chuva e carreta e carro passando aqui, meu filho, o estrago pode ser maior, viu? Pode ser muito maior e aí vira o caos. Se já está complicado só com uma pista liberada na BR-153, se bloquear totalmente, isso pode acontecer, porque a Cristal mostrou para a gente que essa rachadura já está chegando ali na única pista que está liberada para o motorista, aí vai virar um caos. Ô Cristal, estou vendo aí alguns cones, sinalização que provavelmente foi colocada pela concessionária que administra
a BR-153, que é a Triunfo com Sebra, mas tem algum funcionário aí ou algum maquinário já chegando para fazer o reparo? Lembrando que esse buraco foi aberto ontem à tarde, depois da chuva. Já algumas horas se passaram, não estou vendo ninguém trabalhar aí, hein, Cristal? Não, Marcelo, para trabalhar, para fazer manutenção aqui ainda não. Tem dois funcionários da Triunfo aqui lá em cima, bem na curva, pouco antes de chegar nessa curva aqui que a gente quer da baixada aqui do Caltri. Tem um outro carro da Triunfo, né? E os cones já começam lá de cima mesmo, já afunilando o trânsito para avisar os motoristas. Então tá tudo muito bem sinalizado. Mas os funcionários, para trabalharem, a informação que eu tive é de que eles já estão vindo. Vieram ontem, como eu disse, uma equipe técnica, ficaram aqui até tarde da noite fazendo avaliações, estudando tudo que podia ser feito. E aí eu perguntei, falei assim, eles já vêm já para começar o reparo. A pessoa falou assim, olha, acredito que sim, porque já que ficaram ontem até tarde da noite aqui, acredito que logo, logo eles chegam já para começar o reparo, né, Marcelo? Tomara. E lembrando que é uma rodovia privatizada, Triunfo com Sebra é a concessionária responsável por manter a rodovia, por manter a BR-153 em boas condições. E aí a pergunta que eu faço para o motorista é... Você se sente seguro trafegando na BR-153, mesmo pagando pedágio? E lembrando, ano que vem existe a previsão da inclusão de mais 7 praças de pedágio aqui no estado, 5 delas justamente na BR-153. Eu quero a sua participação, manda para mim o WhatsApp aí no 982-22-0016, você que trafega pela 153. Se sente seguro? Pagando pedágio e ainda se sente seguro? Além de pagar pedágio, o motorista já paga o IPVA caro, já paga o imposto no combustível, que não é barato também. E ainda tem que enfrentar esse drama, enfrentar esse desafio todo. Daqui a pouquinho o Cristal volta ao vivo com mais informações direto aí do local onde essa cratera foi aberta novamente.